lugar onde eu vou ver o que tem de novo, o que está acontecendo, quais as tecnologias que vão chegar no mercado brasileiro. E a feira está mais movimentada esse ano? Cresceu bastante a feira do ano passado para agora. A gente está recebendo educadores do Brasil todo. Para a gente estar sentindo mais o público quente, vamos dizer. Esse ano aqui está excepcional e não é uma opinião minha só. Conversando com os parceiros, todo mundo está com a mesma impressão. A feira para nós está sendo um sucesso. Para a gente está sendo um sucesso, o nosso stand não para. A feira está bem movimentada, o stand da International School não para. O nosso stand esse ano não para. Então participar da Educar sempre é um prazer. Acho que a equipe organizadora cuida com muito carinho em todos os detalhes e nos surpreende a cada ano. É realmente uma experiência maravilhosa. Com certeza vai participar ano que vem, isso é fato. Esperamos que o ano que vem, né, seja o terceiro ano de parceria com a BET Educar. Nós estaremos novamente na feira porque acreditamos nessa proposta. Então é o meu público mais amado, porque apesar de eu falar para muitas pessoas, eu só me sinto realmente em casa, no meio ao qual eu pertenço, que é o magistério.